Jesus nos proteja nesse dia de mais um estudo do livro No Mundo Maior, no capítulo 2, aonde nós vamos aprender um pouquinho mais, né? No Mundo Maior é a psicografia de Chico Xavier pelo espírito André Luiz. E o título da lição é Preleção de Eusébio. Então, nós já vimos no capítulo 1, mais ou menos, o que vem ser o espírito Eusébio, né, em termos de hierarquia, em termos de conhecimento que ele vem passar para nós, essa preleção aqui, e ele vai passar todas as informações dos nossos comportamentos, né? Aqui foi montada uma assembleia, mais ou menos para uns 1.200 pessoas, né? 1.200 espíritos, sendo que a maioria é de encarnados que está sob desdobramento do sono, né? 80% é de encarnados. E essa preleção vai ser feita no plano terrestre mesmo, que os ouvintes que estavam ali não tinham ainda condições de ir para um plano superior para escutar essas coisas. E o André Luiz começa narrando que o Eusébio chegou ali na frente, ereto, com aceso o tórax de suave luz, e falou comovedoramente, né? Ele falou: ó, dirigimos a vós, irmãos, que tendes por enquanto a oportunidade de aprender na bendita escola carnal, né? Já alertando que a oportunidade dessas pessoas que estão encarnadas de sobressair em suas reencarnações. Aí ele fala que eles estão ali tocados pela necessidade de, ou seja, da ciência, ou seja, na angústia do amor que transpõe abismo, que eles venceram essa fronteira vibratória, né? Venceram toda aquela coisa que tomava conta deles, que eles tomaram a iniciativa de mudança, né? Que estavam ali na estaca zero para que seguir um caminho melhor, né? E ele fala assim que enquanto o corpo estava ali deitado, ele até cita aqui, né, exercitando para a morte, a vossa alma está liberta aí para compartilhar com nós o quê? A fraternidade, a esperança. E ele usa o termo adestrando faculdades e sentimento para a verdadeira vida, nos alertando aqui que a verdadeira vida é a espiritual, né? Que eles vão ter ali uma preleção como ser fraterno, né? Como ser ter esperança para passar por aquilo, né? E ele também explica para os espíritos que estão ali que naturalmente eles não vão poder guardar a recordação daquela hora. Ele cita até no singular, hora, né? Porque deve ser uma hora mais ou menos de conversa ali. E que quando eles voltarem para o envoltório carnal, em virtude da deficiência do cérebro, incapaz de suportar duas vidas simultâneas, né? A espiritual e a material. Mas ele fala que as lembranças vão persistir ali, contudo, no fundo do ser de cada um, que é que as tendências superiores no terreno da elevação vai abrir uma porta intuitiva para que eles assista os pensamentos fraternal da espiritualidade maior.
Isso aqui já nos alertando a respeito da boa intuição, né? Toda vez que a gente ter uma forquilha, né, bem, mal, para a gente usar a boa intuição. De nada vai valer você assistir uma preleção dessa aqui, se você optar sempre pro lado errado. Então, para a gente tá tendo a noção de prestar atenção nessa boa intuição, né? Falando isso, o orador passou uma vista, deu uma pausa ali, né? E passou a vista, um olhar calmo e lúcido sobre todo mundo, né? Uma chuva incessante prateada ali e continuou falando, né? Tipo narrando mais ou menos o sentimento que todas as pessoas estavam sentindo lá, né? Que todos os espíritos estavam sentindo, né? Cansado das repetidas sensações do plano grosseiros da existência, pretendes pisar outros domínios, né? Buscar novidades e confortos desconhecidos à solução de torturantes enigmas, né? Que nós sempre estamos descontentes a respeito de conhecimento espiritual, né? De conhecimento espiritual. Então, para a gente está procurando isso tudo, ele falou, né? Todavia, não esqueceis. Ele fala aqui para a gente não esquecer que tudo está dentro do nosso coração. Que está convertido, Jesus, Deus, está convertido dentro do nosso coração e que é para a gente realmente procurar isso aí para o nosso esclarecimento. Que é, ele fala aqui, ó, a única lâmpada capaz de iluminar o mistério espiritual em nossa marcha pelo caminho redentor da evolução. O único caminho é Deus, é Jesus. A espiritualidade maior, para que a gente consiga conseguir algum esclarecimento espiritual. Ele fala aqui a respeito de a cada lado, a cada homem, a cada mulher no mundo permanece viva a vontade de Deus relativamente aos deveres a se cumprir. Acendendo aí para nós o quê? Estamos exatamente no lugar certo, no momento certo, para trabalhar em prol ao bem, certo? Cada qual tem à sua frente o serviço que lhe compete, como cada dia traz possibilidades especiais em realização do bem, né? Que aonde nós estivermos, a oportunidade de a gente fazer o bem vai aparecer. Em que situação que nós tivermos, nós estamos na situação de produzir o bem. Então ele está falando exatamente isso. Que o universo aqui está enquadrado na ordem absoluta, né? Não tem nada errado. Somos aves livres em limitados céus. Interferimos no plano divino, criando para nós o quê? Nós estamos com o plano divino, então depende o que a gente fazer, a gente está arrumando prisões e vínculos para nós ou libertação e enriquecimento, para a gente estar escolhendo o que a gente realmente quer, né? Por isso que ele fala que nós temos urgência, pois nos adaptarmos aí ao equilíbrio divino, atendendo às funções isoladas que nos cabe em plena colmeia da vida. Temos que produzir, e Deus nos colocou aqui para produzir o bem, o crescimento, né? Aí ele nos faz uma perguntinha, né? Desde quando fazemos e desfazemos? Terminamos e recomeçamos, empreendemos a viagem reparadora e regressamos perplexo para o início. É? A gente nasce, morre, nasce, morre, morre, nasce, morre, nasce e nunca fazemos a coisa como tem que fazer.
né? Sempre estamos aí patinando. É o que ele fala aqui, né? A gente fica patinando, sempre optando pro lado errado, pro lado errado. E aí ele coloca nós num local onde que nós achamos que lá no passado, quando a gente vê lá 5 mil anos, alguém fazendo barbaridade, ele coloca nós lá. Tipo assim, somos nós que estamos lá. Somos no palco da crosta planetária os mesmos atores do drama evolutivo. Cada milênio, ato breve. Cada século é um cenário veloz, certo? Aí ele traz para nós aqui a respeito do corpo, né? A gente pede lá no plano espiritual a oportunidade de estarmos aqui, de virmos para cá para consertar o que a gente tem que consertar. E aí ele fala assim, ó, utilizamos corpos sagrados, perdemos, entretanto, quais despreocupadas crianças entretidas apenas em jogos infantis, a oportunidade santificante da existência, né? Que a gente vem aqui mais para brincar, para fazer as nossas vontades materiais, corre muito atrás de material e esquece o espiritual, né? Esquece, perde totalmente a nossa existência, sempre, sempre, sempre fazendo isso. Porque ele fala assim, e se a gente fazendo isso, o que a gente vai colher? Assim fazemos-nos condenado das leis soberanas, que nos endereça ao escrombo da morte como náufragos piratas, por muito tempo indigno de retomar ao trabalho no mar. É, a gente fica, depois que a gente desencarna e vê que a gente não fez nada daquilo que precisava fazer, a gente fica numa situação difícil. Mas ele fala que aqui no plano terrestre, enquanto milhões de pessoas, milhões de almas desfrutam bons ensejos e emendas e reajustamento de novos entregues aí ao esforço regenerativo na cidade terrestre, também tem milhões de pessoas lamentando a própria derrota, perdido no tenebroso recesso de desilusão e padecimento, né? A gente vê aí pessoas que ainda não acordaram, que precisa de uma religião, que precisa ter um direcionamento, que precisa ler alguma coisa edificante, estão vivendo a esmo, né? Perdendo a oportunidade, né? E ele fala aqui que essas pessoas de sofrimento, que ele não está reportando a esses grandes missionários heróicos que vêm para cá, suportam sangrentas feridas nos testemunhos angustiosos por espíritos de renúncia e de amor, de solidariedade, de sacrifício. Que esses espíritos são luzes, né? Provisoriamente apartado da luz divina e que volta aos domínios celestes como o trabalhador que regressa ao lar depois de fim da cotidiana tarefa. Aí ele fala que referimos a quem? Referimos a vasta multidão de almas indecisas, presas da ingratidão e da dúvida, da fraqueza e da dissipação, almas que é formada à luz da razão, mas que infelizmente se escraviza na tirania do instinto, prefere mais o instinto do que a razão, da coisa certa, né? E ele até, o André Luiz fala aqui que num rasgo de humildade, o Eusébio continua, né? Que ele se inclui nessa,
nessas pessoas, né? Que ele falou, ó, falamos de nós, viajores que extravagam no deserto da própria negação, certo? De nós, pássaros de asas partidas, que tentamos voar no ninho da liberdade e da paz, e que, no entanto, ainda nos debatemos nos chiqueiros dos prazeres de ínfimas condições. Então a gente fica nos debatemos aí em coisas que não precisa estarmos atrás. Se a gente raciocinar, usar realmente a razão que nele fala aqui, nós vamos estar sempre acertando. Mas quando a gente usa o instinto, a gente vai piorar. Faz duas perguntinhas aqui para que nós fazemos depois, né? Com a cabecinha no travesseiro, para ver que nós temos condições de vencer tudo isso, né? Por que não represar o curso das paixões corrosivas que nos flagela o espírito? Por que não sofrear o ímpeto da animalidade em que nos comprazemos desde os primeiros sinais do raciocínio? É, nos trazendo esse raciocínio aí para a gente ver. Poxa, por que que não usa um pouquinho da razão, da informação que nós temos? Estou falando para nós aqui que já temos muita informação. Toda semana palestra, toda semana culto no lar. E tudo isso vem nos trazendo informação, uma leitura edificante. Tudo nos traz informação boas, né? E a gente consegue sim segurar um pouco a negatividade, segurar essas tendências más que nós temos, né? Porque ele fala que existe sempre esse dualismo aí, que nós usamos sempre esse dualismo. Vem, gosta bastante da luz, mas prefere as trevas. Quando você vê, você está um pouquinho na luz, dali a pouco você está nas trevas de novo. Tem compaixão das pessoas, mas de vez em quando usa a perversidade. Tem a inteligência, mas prefere ir pelo impulso bestial. Essa é a palavra que ele usa aqui para as pessoas que estão estudando lá. E depois que eu estudei um pouquinho, nós vimos que nós não temos nem a desculpa. Ah, eu estava dormindo, aí eu acordei, não lembro direito o sonho que eu tive, não, né? Vamos supor que nós estamos numa preleção dessa aí, nós não temos a desculpa de falar, ah, eu não me lembrei. Nossa, foi um sonho meio conturbado, eu lembro disso, lembro daquilo. Porque o André Luiz nos trouxe a preleção e nós estamos acordados aqui. Esses 1.200... vai ter o esquecimento, mas nós temos a lição gravada em livro aqui. Nós não vamos esquecer essa preleção de Eusébio, certo? Então precisamos estar aí, ó, atentos nisso, né? Ó. Estudamos a ciência da espiritualidade consoladora desde os primórdios da razão. E todavia, desde as épocas mais remotas, consagramos-nos ao rebaixamento e ao morticínio. Aí Eusébio volta há uns 5 mil anos para mostrar esse dualismo que nós temos, né? Que ele fala aqui que nós cantamos hinos de louvor a Krishna. Aprendemos o conceito da imortalidade da alma, as sombras de árvores ali, augusta, com inspiração aos cumes do Himalaia. Mas depois descemos aos vales dos Ganges, matando, destruindo para gozar e possuir, né? Preferimos aí tudo isso. Fala aqui de Siddhartha Gautama, o Buda, que soletramos o amor universal,
mas perseguimos os semelhantes em aliança com os guerreiros singaleses e hindus, né? Somos herdeiros aí das esfinges e, no entanto, preferimos a hostilidade sangue sedenta das margens do Nilo. Relembramos aí os hebreus da arca deles, né? E até líamos alguma coisa, alguns mandamentos de Deus contidos nos rolos sagrados, mas esquecíamos aos primeiros toques de guerra aos filisteus. E chorávamos em Atenas, nas religiões aí, mas assassinávamos nossos irmãos em Esparta. Admirávamos Pitágoras, o filósofo, mas seguia o Alexandre, o conquistador. E em Roma, nós fazíamos as nossas oferendas ali aos deuses em maravilhosos santuários. Mas depois, no caminho dos templos, espalhando morte e exaltando crime. Escrevíamos ali formosas sentenças a respeito à vida com Marco Aurélio. E ordenávamos matança de pessoas limpas de culpas e útil à sociedade. Então, tudo isso ele vem falando para nós a respeito das nossas reencarnações, certo? Você fala que ele cita nós aqui, cita nós, né? Para a gente ter a noção que nós estamos aqui, mas nós já tivemos lá. Aí depois ele fala de pessoas que a gente conhece muito bem e que tenta conhecer melhor ainda, né? Que fala de, ele começa a falar de Jesus aqui, né? Que ele fala que com Jesus, o divino crucificado, nossa atitude não tem sido diferente. Sobre os despojos dos mártires sacrificados no circo, derramado de sangue em vingança cruel, armando fogueira do separativismo religioso, né? Suportamos administradores arbitrários e desonrosos de Nero a Diocleciano, porque tínhamos fomes de poder. Enquanto Constantino abriu as portas da dominação política, convertemos de servos aparentemente fiel ao Evangelho em criminosos árbitros do mundo. Né, que começamos a montar uma religião, pouco a pouco, né, diferente daquilo que tinha que fazer. Né. Pouco a pouco nós esquecíamos ali os cegos de Jericó, os paralíticos de Jerusalém, as crianças do Tiberíades, os pescadores de Cafarnaum, para acariciar as testas coroadas dos triunfadores. Embora, ele fala que embora a gente soubesse que os vencedores da terra não podem fugir à peregrinação do sepulcro, né? Trazendo aqui para nós, não adianta a gente correr atrás do materialismo, porque todo mundo vai morrer e todo mundo vai responder por aquilo que fez. Então, para a gente estar atento nessa aí, né? Porque nós começamos a formar dentro de nós, tem muita gente ainda que vive nisso aqui que ele acaba de falar aqui, ó. Tornou-se a ideia do reino de Deus fantasia de ingênuos, pois não largamos o lado direito dos príncipes sequiosos da glória mundana, né? E tem muita gente que acredita, ah, você vai na igreja, que besteira é essa? Larga a mão disso aí, isso aí não existe. Aquele pessoal lá faz uma lavagem cerebral na cabeça da gente, e isso aí não existe, certo? E prefere o quê? O mundo,
O conhecimento terrestre, o engrandecimento, juntar tesouro, não cultivar os bons pensamentos, tudo isso foi vendido para a gente, isso aí que a gente não consegue ainda tirar de tudo, né? E ele fala que ainda hoje, decorrido aí, quando foi escrito o livro, decorrido quase 20 séculos, quase 20 séculos sobre a cruz do Salvador, ainda fazemos o quê? Benzemos baionetas e canhões, metralhadoras e tanque de salto, em nome do Pai Magnânimo, que faz brilhar o sol da misericórdia sobre os justos e sobre os injustos, nos trazendo esse esclarecimento aí, que mesmo com todos esses erros, Deus, a proteção divina, ainda nos dá a oportunidade de renascer, de tentar consertar, de voltar novamente lá, se arrepender, se preparar, voltar novamente, cometer os mesmos erros, melhorar um pouquinho, e novamente arrepender, e sempre fazendo isso aí, porque ele sempre faz nascer o sol, né, brilhar, o sol brilhar da misericórdia sobre o justo e o injusto, mas que nós não precisamos ficar desse lado de sofrimento, e sim podemos evoluir mais do que a gente às vezes prometeu lá, ou pelo menos igual a gente achou que, não, eu vou lá e vou fazer isso, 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 e conseguir fazer isso, isso, isso. Né? Então, a minha lição vai até aí, e que nós possamos ter um belo dia de paz e de amor. Que assim seja.